Cidade. Em Tubarão e Criciúma, super feirão de encher a mão. Só até sábado no Queres mais perto de você. Descontos de 10, 20 até 50%. Eu disse até 50%. Prestaçõezinhas de 20, 30 e 40 reais mensais. E mais, primeiro pagamento só em junho e sorteio de 3 golaços. Super feirão de encher a mão. Só até sábado às 18 horas. No Queres mais perto de você em Tubarão e Criciúma. Vai ganhar quem primeiro chegar.